Você nasceu para mudar. Para encontrar novos caminhos, se adaptar a qualquer cenário e transformar a sua jornada de conhecimento na mudança que você quer ver no mundo. Vestibular PUC Goiás 2021. Você no centro da mudança. Transfira seu curso ou faça uma segunda graduação na PUC com desconto de 30% na mensalidade. PUC Goiás. Conhecimento a serviço da vida. Olá, seja bem-vindo a este momento de estudo, análise e reflexão. Esta live foi preparada com muita dedicação, pensando em você. No mês de outubro, aqui na PUC Goiás, realizamos o grandioso Congresso de Ciência e Tecnologia. Foram quase 14 mil participantes, com conferencistas de diversos estados do Brasil e de vários países do mundo. Agora, em continuidade, temos a realização de mais um importante projeto acadêmico para você. Trata-se do projeto Ciência em Casa. Em nossa universidade, a ciência não pode parar. A sociedade não tem como esperar. Ela pede respostas urgentes da ciência. Por isso, precisamos dar continuidade aos estudos e ao compartilhamento das pesquisas, sem interrupções e sem perder tempo. Estamos quase vencendo a travessia pelo ano de 2020. Tivemos perdas, luto e grandes incertezas. Mas não perdemos esse ano acadêmico porque tivemos firme determinação e a graça de Deus. Olhemos para o futuro com esperança e levemos para as nossas vidas a lição do quanto é importante a perseverança, a fé, a confiança, a resiliência diante das dificuldades. Que este momento de estudo e diálogo que vai acontecer nesta live sirva-lhe de fecunda aprendizagem e de grande crescimento. Aproveite ao máximo essa oportunidade com foco, com determinação. Um grande e fraterno abraço a você. Bom, boa noite. Eu gostaria de agradecer a presença de todos. Nessa live nós vamos falar sobre uma questão muito importante, que é sobre a vivência com Alzheimer. É um projeto elaborado pela Turma 26 da PUC Goiás, como uma forma de dispersão para o problema integrador de competências, uma matéria que temos justamente para trabalhar nossas habilidades em torno de resolução de problemas e estudo de problemas de saúde e também sociais. Nessa matéria, durante esse semestre, nós discutimos sobre como levar um atendimento mais humanizado aos pacientes com doenças demenciais. E para essa discussão, a gente pegou o caso clínico coletado na Santa Casa de Misericórdia de Goiás, de Goiânia,
E nós vamos discutir agora sobre esse caso, que foi principalmente em torno dessa patologia. Eu vou ler o caso clínico para a gente. E depois a gente vai ter a discussão desse caso com as professoras Érica Lara e Gabriela Cantarelli. Paciente AMR, 82 anos, sexo masculino, atendido em ambulatório da clínica médica por quatro estudantes de medicina. O paciente é acompanhado pela esposa, a qual responde a maior parte dos questionamentos realizados pelos acadêmicos, uma vez que o paciente possui diagnóstico de Alzheimer e apresenta dificuldade de descrever os seus sintomas. O paciente também possui alguns outros quadros, mas que não realizou outros procedimentos em torno desses quadros, justamente por ser cardiopata e ainda não ter efetuado avaliação de risco cirúrgico. Além disso, ao ser questionado a respeito de seus sintomas cardíacos, o próprio paciente se referiu com uma dorzinha sem graça na região do pescoço e do tórax, o que dificultou a análise dos estudantes. O paciente também utilizou o termo para se referir a uma outra dor que sentia em outra parte do corpo, e os acadêmicos sentiram dificuldade em abordar o caso desse paciente com múltiplas comorbidades e ainda com diagnóstico de Alzheimer. Durante essa matéria, pelo semestre, nós discutimos principalmente o manejo do paciente com doenças neurodegenerativas e outras comorbidades. Em cada sub-eixo, nós discutimos a importância da abordagem sistêmica do idoso, o panorama das doenças neurodegenerativas do Brasil e também os fatores de predisposição, proteção e diagnóstico precoce da doença de Alzheimer. No entanto, a gente percebeu que o principal foco desse caso, por mais que precisamos entender da parte biológica das demências e da doença de Alzheimer, nós também percebemos que a maior dificuldade dos estudantes nessa situação foi quanto à relação médico-paciente a se estabelecer com um paciente com esse diagnóstico. Para isso, a gente trouxe com muito orgulho as duas professoras, a doutora Gabriela Cantarelli, que é geriatra, e especialista com residência médica em clínica médica pela HGG, residência em geriatria pelo HUGO e especialista em docência superior pela FABEC e médica pela nossa PUC Goiás também. Além disso, convidamos a doutora Érica Lara, médica especialista em medicina de família e comunidade pela Santa Casa de Misericórdia de Goiânia e especialista em cuidados paliativos pela Casa do Cuidar. É também mestre em imunologia e parasitologia aplicada pela UFO. Muito obrigada, professoras. A gente agradece em nome da turma pela disponibilidade para participar com a gente e sinta-se à vontade para falar sobre essa relação médico-paciente nesses pacientes. Muito Oi, obrigada. meninos, boa noite. Boa noite, não, boa tarde, né? Ainda. É um prazer estar aqui com vocês. Fiquei super feliz de ter dado certo o horário. Queria muito estar com vocês nessa discussão, principalmente junto com a Érica, que é uma querida, uma super amiga, com quem eu aprendo tanto sobre esses assuntos, sobre essa questão da humanização, sobre essa questão dos cuidados paliativos. Então, essa troca é maravilhosa, né? Então, eu acho que. É a primeira vez que eu estou ouvindo o caso clínico que vocês discutiram no PIC, e eu acho que tem alguns pontos assim que me chamaram a atenção, que eu estava pensando algumas coisas para falar, mas eu quero só jogar antes de tudo para que isso fique na cabeça de vocês durante a nossa discussão, o fato de o paciente ter sido deixado de lado durante a maior parte da consulta. Isso chama atenção, né? Então, quando um paciente chega com um diagnóstico de algum transtorno neurocognitivo maior, uma síndrome demencial, isso é uma coisa extremamente comum de acontecer. O médico ou a pessoa que está fazendo a entrevista, a anamnese, parte do princípio de que aquela pessoa não faz parte do ambiente, não está compreendendo o que está sendo falado, começa a se dirigir só ao acompanhante, e isso acaba sendo uma situação extremamente constrangedora, né? Então, quando a gente fala sobre o envelhecimento populacional, esse envelhecimento é uma conquista enorme em termos de saúde pública. É uma conquista porque a gente tem tido controle de doenças
um controle maior de doenças progressivas, é uma conquista porque a gente tem cuidado da nossa, do nosso perinatal, das mortalidades materna, fetal, e a gente tem conseguido fazer esse controle ao longo do tempo das doenças, fazendo com que os pacientes vivam mais. Isso é maravilhoso. Mas isso é um grande desafio também, porque o que, que eu vou fazer com esse paciente que envelhece? A gente sabe que a gente tem as doenças que são muito mais comuns no paciente idoso, e a gente sabe que toda doença que tiver a idade como um fator de risco vai ser epidêmica nos nossos próximos séculos. Então, no século passado, que foi o século 20, a gente envelheceu, a gente aumentou o número dos pacientes idosos, que são aqueles no Brasil acima de 60 anos, e esse século 21 é o século em que a gente vai envelhecer dentre os idosos. A gente vai aumentar o número dos muito idosos, que são aqueles no Brasil acima de 80 anos, os pacientes octogenários. Então, todas as doenças que tiverem a idade como um fator de risco vão aumentar exponencialmente nesses próximos anos. A gente fala de cânceres, a gente fala de doenças musculoesqueléticas degenerativas, e a gente fala de demências também, que são as doenças neurodegenerativas como um todo, né? Então, quando a gente fala como abordar um paciente que tem uma síndrome demencial, como eu posso humanizar essa relação médico-paciente, acho que o primeiro passo é lembrando que aquele é o paciente, né? Então, por isso que chamou muita atenção esse início de discussão do caso clínico, em que muitas vezes a gente deixa o paciente de lado e se foca só no acompanhante, né? Uma coisa que eu quero chamar a atenção sobre a questão da humanização no atendimento ao paciente com demências é a importância do diagnóstico, que essa humanização começa com o diagnóstico correto. Eu estou cansada de receber no consultório pacientes que tiveram um diagnóstico de demência dado por um teste de Mini-Mental, que vocês sabem que é o nosso teste de triagem cognitiva. O Mini-Mental não faz diagnóstico de nada, o Mini-Mental ele faz uma triagem de como estão os domínios cognitivos desse paciente. A gente tem outros muitos critérios para você fechar um diagnóstico de demência, de doença de Alzheimer, por exemplo. E esse paciente chega no consultório com esse diagnóstico mal dado. Então, isso já não é um atendimento humanizado. Isso já é você subestimar a importância do impacto que isso traz, não só para o paciente, como também para a família. Então, a gente tem que lembrar que quando eu faço um diagnóstico de doença de Alzheimer, um diagnóstico de síndrome demencial, eu diagnostico um paciente e eu diagnostico uma família toda que está ao redor daquele paciente. Tudo ali para frente vai ser diferente a partir daquele diagnóstico. É algo extremamente estigmatizante. E quando a gente tem esse diagnóstico, uma coisa muito comum de acontecer é que aquele paciente já começa a ter descrédito por parte de todo mundo em relação a tudo que ele faz, em relação a tudo que ele diz, em relação a todas as atividades que ele exercia. De repente, aquele paciente se tornou um incapaz. E a gente está, na maioria das vezes, numa fase inicial de diagnóstico. A gente tem uma lucidez importante ainda, a gente tem uma capacidade de executar as atividades funcionais do paciente no cotidiano, tanto as atividades básicas dentro de casa, quanto as atividades instrumentais, às vezes no trabalho. Então, a gente não pode também esquecer que essa doença tem uma história natural e que aquele paciente precisa ter todas as suas capacidades funcionais e cognitivas exploradas. E ele precisa receber essa credibilidade em relação à forma com que as pessoas o abordam, né? Outra coisa importante da gente conversar também sobre essa questão da humanização, nessa fase inicial, entrando um pouquinho dos cuidados paliativos, e Érica, você pode me interromper quando você quiser, viu? Para poder falar o que você quiser, mas uma coisa que eu acho fundamental a gente discutir sobre as fases iniciais das doenças que levam
que interrompem a continuidade da vida e que você, antigamente eram chamadas de doenças terminais, né? E a gente sabe que esse termo não é um termo adequado de ser utilizado, que são doenças que ameaçam a continuidade da vida, são doenças que são degenerativas e progressivas, a demência é uma delas. A gente tem que começar a conversar sobre cuidados paliativos muito próximo ao diagnóstico, para que a gente dê ao paciente a chance de fazer suas diretivas antecipadas de vontade. Então, quando a gente tem um paciente que ainda está lúcido, que ainda tem capacidade de decisão, que ainda tem como optar o que ele quer que seja feito, ou como ele quer ser acompanhado ao longo dos anos de doença que ele vai ter pela frente, que é um tempo completamente imprevisível, se aquele paciente vai viver 1 ano, 2 anos, 3 anos, 10 anos, 20 anos, a gente tem hoje em dia casos de pacientes que vivem com doença demencial, a gente tem que permitir que esse paciente seja ator principal de como vai ser conduzido o seu caso. O como ele quer ser acompanhado, o que ele quer que seja feito em cada fase da doença, ele precisa ser, ele precisa ter as suas dúvidas sanadas em relação a como é que vai ser esse, como é que geralmente pode ser esse processo, o que é previsível, o que não é imprevisível, como ele quer que as coisas sejam feitas, essas diretivas que o paciente faz, elas vão ser respeitadas, elas precisam ser respeitadas. No último momento em que o paciente não tenha mais capacidade de tomada de decisão, são elas que têm que ser respeitadas. Então, a gente tem que dar essa oportunidade para o paciente. A gente tem que dar essa chance para ele se organizar e para ele dizer como ele quer que as coisas sejam feitas. E a gente não fala assim, ah, eu quero entubar ou não quero entubar. A gente, no Brasil, infelizmente, tem esse modelo que é muito ruim de abordagem paliativa, que é assim, eu abordo cuidados paliativos quando eu recebo um paciente que está já, em às vezes, últimas horas, ou que está em cuidados paliativos exclusivos, naquele final de doença, sendo que não, os cuidados paliativos, eles devem ser aplicados desde o diagnóstico de uma doença que ameaça a continuidade da vida. Então, são várias etapas de diretivas antecipadas de vontade que o paciente pode expressar. Né? Você quer falar alguma coisa até agora, Érica? Me conta aí o que você achou desse começo desse caso clínico. Abri meu microfone aqui. Eu acho que só corroborando, né, com o que você está falando, Gabriela. Primeiro, obrigada pelo convite, pessoal, e que bom, né, que a gente está na nossa casa discutindo algo de tamanha importância. E diante de uma demanda dos próprios alunos, né? Quer dizer, à medida que se sentiram perdidos, desconfortáveis, trazem o que acontece muitas vezes no nosso dia a dia e como que a gente pode, então, atuar, né? Que devolutiva fazer, tanto para o aluno, para a comunidade acadêmica, como para as pessoas que nos procuram, os pacientes. Então, tudo isso que a Gabriela trouxe é fundamental e é muito importante, porque reforça a necessidade, a importância de uma medicina que tem o foco centrado na pessoa e não na doença. E as demências, com toda a crueldade que elas trazem, né, com toda tanta coisa, tanta perda, a gente não pode ser mais um agente colaborador de perdas. Então, é muito importante entender que aquela pessoa que está ali, ainda que não totalmente com suas funções cognitivas, né, perfeitas, ela está ali, ela está viva, ela merece a nossa atenção, a nossa habilidade de tentar se comunicar à medida da compreensão daquele paciente para que a gente possa realmente ter um foco naquela pessoa. Afinal, quem vai passar por aquilo na pele é ele. Não somos nós e nem a família. A família vai ter um outro tipo de sofrimento, mas quem está
passando pelo déficit, pelo declínio, por toda a condição, e isso a gente chama, inclusive, de luto antecipatório, que acontece em várias trajetórias aí dos cuidados paliativos, e na demência não é diferente. E é um luto antecipatório que o próprio paciente também tem consciência, à medida que ele ainda tem, né, algumas percepções. Ele se percebe perdendo-se de si mesmo, perdendo as suas capacidades de lidar, né, com tudo, com a vida. Então, acho que nesse sentido, isso que a Gabriela traz, né, da gente reforçar o foco centrado na pessoa. Gente, isso é fundamental. Não tem como a gente pensar em fazer um cuidado humanizado se a gente está fazendo um cuidado voltado para a doença. A doença faz parte daquela biografia, daquela trajetória, mas a gente não pode reduzir a pessoa à doença dela. Ela é para além daquilo, ela é muito mais do que aquilo, né? E aí, entender esse indivíduo em todo o seu contexto familiar, biográfico, trajetória, bagagem, quem é essa pessoa que chegou com essa mala deste tamanho no meu consultório? Como é que eu entendo isso, né? Para poder fazer uma abordagem... Mas... E uma coisa também importante é a gente saber que existe a história natural da doença para que a gente entenda em qual momento da doença o paciente está. Em cada momento, ele vai ter demandas diferentes. Em cada momento, aquele paciente vai ter angústias diferentes, vai ter dificuldades diferentes. A cada momento, a família vai ter dificuldades diferentes de lidar com aquele paciente. Então, são situações muitas vezes extremas. A gente tem, nas fases iniciais da síndrome demencial, um paciente que ainda consegue colaborar, ainda tem uma funcionalidade. Quando ele evolui para a fase moderada, começam os sintomas psiquiátricos e comportamentais da demência, fica muito difícil para a família e para os cuidadores lidarem com toda a demanda que essa etapa traz. Uhum. Então, começam os distúrbios do sono, começam os distúrbios de comportamento, começam as agressividades, os transtornos de humor, com depressão, apatia, muitas vezes. Esse é um outro paciente. Eu preciso elaborar os meus planos de cuidados a cada momento. Isso é tudo mutável, não é nada fixo. Então, a cada consulta, a cada avaliação, eu tenho que saber como é que está o dia a dia com aquela pessoa, como é que aquela pessoa está se mostrando na rotina dela, como é que ela está se comportando, como é que ele está inserido no processo domiciliar, no processo social. A gente tem pacientes que têm demências e que têm um papel na casa de todos os dias tirar os pratos da mesa, depois da refeição. É um papel importante, é um papel que tem que ser respeitado. A gente não pode tirar essa função precocemente da pessoa pelo fato de ela estar adoecida agora, né? Daqui a pouco ele não consegue mais executar essa atividade, mas tem alguma outra coisa que ele consiga participar do domicílio, participar das atividades, né? Tanto com a própria família, quanto com a comunidade, e isso precisa ser sempre avaliado, sempre respeitado, né? Uhum. Quando o paciente avança para um estado já avançado de demência, a gente tem muitas vezes nesse momento a síndrome de imobilidade, a gente tem os pacientes que às vezes ficam em mutismo, pacientes que ficam acamados a maior parte do tempo, às vezes esse paciente, ele tem uma facilidade maior para muitas coisas em relação a como lidar com ele, mas tem uma angústia muito maior da família. Então você fala assim, nossa, mas ele está ali quietinho, imóvel, em cima da cama, mas muitas vezes é o momento em que a família está mais angustiada. Às vezes a família preferia estar tendo o trabalho de lidar com as alterações comportamentais do paciente enquanto ele ainda tinha aqueles lapsos de lucidez, do que naquele momento em que a pessoa não consegue mais, que a pessoa não é mais reconhecida enquanto pessoa ali naquele ambiente, né? Então, uma outra coisa que eu quero reforçar muito na nossa discussão enquanto humanização é o cuidador, é a família.
Porque o nosso consultório, a nossa avaliação, a nossa visita domiciliar, ela tem que ter um cunho empático e acolhedor com aqueles que estão cuidando daquele paciente, porque não é fácil para o cuidador. A gente tem os cuidadores formais, cuidador é uma ocupação oficial, e a gente tem as pessoas que optaram, né, por ter esse tipo de cuidado como trabalho. São pessoas que são, às vezes, acostumadas a fazer um cuidado de higiene, a fazer um manuseio de dispositivos que o paciente possa ter necessidade de usar. Mas a grande maioria dos cuidadores no nosso país, em que a gente sabe que existe um custo elevado da contratação de um trabalho de um cuidador formal, são os cuidadores informais. São aqueles familiares que, de repente, de paraquedas, cai um diagnóstico tão estigmatizante e a pessoa tem que deixar o trabalho para poder ficar cuidando daquela pessoa, precisa deixar as atividades de lazer que fazia antes para poder cuidar daquela pessoa. É uma pessoa que não tem uma capacitação para fazer higienização, para fazer manuseio de materiais e está ali naquela função, naquele momento. Não foi perguntado para ela se ele queria ou não. Então, cuidar é muito complexo. Cuidar, ele traz sentimentos muito contraditórios, porque a gente é ser humano. Então, a gente pensa, você, enquanto familiar, você está com um ente querido que você ama ali aos seus cuidados, mas você é um ser humano, você tem cansaço, você tem necessidade de dormir, às vezes aquela pessoa está com distúrbio do sono, você não está conseguindo dormir, você não está conseguindo descansar, você não está conseguindo se alimentar, e você começa a sentir raiva, você começa a se sentir frustrado, você começa a se sentir exaurido daquela função de cuidador, e isso precisa ser acolhido, porque a gente tem o estresse do cuidador. Exatamente. É a culpa de que está cansado e que está com raiva daquela situação, né? Por ser o cuidador informal. Exatamente. E na maioria das vezes, quando esse cuidador busca uma assistência à saúde, o que é visto? Ah, esse paciente aqui está com uma lesão por pressão. São maus cuidados. Oh, família, isso não está correto. A lesão por pressão é 100% prevenível. Se ele está com lesão por pressão, é um indício de maus tratos. Gente, eu preciso ter empatia com aquela situação da família. Eu preciso acolher aquela situação para eu me fazer entender e para eu me fazer útil em como ajudar e a prevenir aquilo de acontecer de novo. Como é que a gente vai cicatrizar aquela lesão? Como é que a gente vai evitar que aquele agravo aconteça? Isso precisa ter acolhimento, isso precisa ter empatia, a gente precisa fazer uma rede de apoio para quem cuida. O cuidador precisa ter as suas estratégias de coping, porque senão ele entra em burnout também. É um tipo de assistência à saúde, né? Então a gente tem que ter descanso, tem que ter alimentação. Então não tem como a gente cuidar de um paciente com demência sem lembrar que esse paciente tem alguém que cuida dele e que também precisa de atenção, né? Essa questão do cuidador, que é, às vezes, um ponto extremamente frágil, e como a Gabriela trouxe um aspecto epidemiológico, né, do envelhecimento populacional, e vocês são uma geração de médicos que, inevitavelmente, vai lidar com essa população, não precisa ser geriatra para fazer isso, né? Não precisa ser médico de família, vocês vão atender pessoas idosas. A gente, se tudo der certo, a gente está envelhecendo junto, né? Vocês vão envelhecer. Então, é uma demanda inevitável. E aí, eu costumo dizer, porque como a demência, ela é uma das trajetórias que se torna elegível a cuidados paliativos, como a gente começou a falar. Então, eu costumo dizer que cuidados paliativos chega e chegará cada vez mais para nós, médicos, né, profissionais de saúde, em duas vertentes muito importantes. A primeira delas é na nossa família. Vocês irão conviver muito provavelmente, vocês terão casos de quadros demenciais, até em função desse perfil epidemiológico, né?
de familiares que provavelmente apresentarão um quadro demencial. E aí vocês vão viver essa dualidade entre ser o profissional de saúde, saber o que acontece, ou de repente até uma área que vocês atuam, e ter aquele familiar como o paciente, né? E isso torna muito de nós cuidadores, cuidadores informais. E esse acolhimento do cuidador, essa atenção, esse cuidado, esse zelo, essa escuta ativa para o cuidador é extremamente importante justamente para a gente promover um cuidado integral. Porque são, né, suscetíveis ao burnout, como a Gabriela trouxe, suscetíveis ao que se chama, de alguma forma, sobre fadiga de compaixão, sobre a exaustão do cuidador. Enfim, e aí a gente precisa saber como é que está sendo o funcionamento dessa família, desse cuidador, desse paciente, para poder ajustar os planos de cuidados, né? Como a Gabi trouxe, de que é uma coisa flutuante, né? A gente elabora um plano de cuidado avançado, e no caso das demências, o mais precoce possível para poder aproveitar a cognição desse paciente, a lucidez desse paciente, para saber o que é compatível, proporcional, coerente para aquela pessoa. Que à medida que ele vai perdendo as suas funcionalidades, vai ficando prejudicado. E aí a gente vai ajustando, e o papel do cuidador é fundamental nisso, vai ajustando esse plano de cuidado. Então, permitir, né, autorizar o cuidador, ter essa fala acolhedora, compassiva, de autorizar ao cuidador com que ele tenha raiva, com que ele tenha exaustão, para que ele se reconheça enquanto uma pessoa que também precisa de ajuda, que precisa dessa rede de cuidado, que precisa dessa rede interligada, né, essa rede de apoio, para justamente promover um cuidado adequado, não só ao paciente, né? Se você tem alguém que está cuidando, que também é adoecido, e isso é uma coisa muito frequente, você vai ter problema ali, você vai ter um cuidado, às vezes, perigoso, insuficiente, enfim. E a outra vertente que eu falei, né, que uma das vertentes do cuidado paliativo vai ser nas nossas famílias, e a outra vertente, enquanto profissionais de saúde, é na gestão, é no tipo de sistema de saúde que a gente atua. Cuidado paliativo está super comprovado de que ele traz, eu não quero trazer baratear, porque fica parecendo uma coisa fútil, mas ele traz benefícios na gestão econômica do cuidado de um país, do cuidado de uma rede de operadoras na saúde suplementar, na saúde pública, enfim, justamente porque você aplica um cuidado mais coerente e proporcional, menos invasivo, desnecessário, fútil, né, medidas terapêuticas obstinadas, que não trarão benefício e que vão trazer ainda mais complicações para o próprio sistema de saúde. Então, é muito importante o nosso papel social do profissional de saúde para que a gente não seja um elemento, um agente onerador do sistema. Porque se a gente proporciona, né, se a gente reverbera essa oneração, vai faltar para muita gente, vai faltar para essa população de um país inteiro que está envelhecendo. Talvez falte para nós, no sentido de ter um sistema de saúde adequado. E eu não estou falando de sistema público, não, gente, eu estou falando de saúde suplementar mesmo, estou falando de saúde privada. Então, a responsabilidade da gente ter esse cuidado humanizado, esse cuidado adequado, esse cuidado direcionado, ele esbarra até em gestão em saúde. É interessante isso. Às vezes uma percepção, algo que nos passa desapercebido. Mas quando você está lá
envolvido, você percebe o quanto a gente também tem essa responsabilidade, né? E a gente lembrar também que a gente precisa conversar mais sobre cuidados paliativos para que a gente entenda os conceitos de que muitas vezes a gente aumenta a sobrevida dos pacientes quando a gente faz cuidados paliativos bem executados. Então, muitas vezes a gente tem aquela, gente, cuidados paliativos são eutanásia, eu vou estar abreviando alguma coisa? E não, os cuidados paliativos são ortotanásia, são você respeitar o momento, a história natural da doença daquele paciente, a história de adoecimento daquele doente, fazer com que ele passe pelas etapas que ele precisa passar da melhor forma possível, e que isso muitas vezes impede medidas agressivas, medidas de distanásia, e que isso muitas vezes aumenta a sobrevida dos pacientes. Teve um artigo recentemente sobre pacientes com câncer, que os pacientes que foram abordados com cuidados paliativos de maneira precoce viveram mais do que os que não tiveram os cuidados paliativos aplicados. Então, a gente precisa desmistificar esses conceitos, a gente precisa entender que dentro de um contexto de doenças neurodegenerativas, de síndromes demenciais, em que hoje no mundo, a gente não está falando do Brasil, Goiânia, a gente está falando de Harvard, a gente está falando de mundo inteiro, a gente infelizmente ainda não tem um tratamento que consiga parar ou reverter a perda cognitiva, e nesse momento lembrar que cognição é muito mais que memória, né? A gente tem diversos domínios cognitivos, fala. É cognição, capacidade executiva, é cognição, cálculo, raciocínio, linguagem, tudo isso é cognição além da memória, né? A gente não tem hoje algo que consiga reverter essa perda cognitiva, mas a gente tem muito cuidado a oferecer para o paciente. Então, muitas vezes, nos casos de demência, é muito comum o médico que está lá no, no, na ponta do sistema fala assim: olha, infelizmente não tem mais nada a fazer. E sempre tem algo a fazer. As terapias complementares têm sido cada vez mais utilizadas com bons resultados, a musicoterapia. Você percebe como. TO, você percebe que. Esses dias, outro artigo que saiu que eu achei a coisa mais linda, mostrando o poder do toque da mão no paciente com demência avançada em síndrome de mobilidade e mutismo, as repercussões do toque a esse paciente. Então, sempre existe o que fazer. Nos cuidados paliativos, inclusive, eu falo muito isso para vocês, meninos. Nas visitas na enfermaria, né, nas discussões de caso, muitas vezes o paciente paliativo é o paciente que vocês menos querem assumir para si, porque fica sendo aquele paciente que você não tem muito a oferecer para ele, né? Não, ó, não tem mais nada, a gente está aqui acompanhando paciente em cuidados paliativos exclusivos, paciente em últimas horas, e na verdade são os pacientes de condução mais difícil, são os pacientes que precisam de mais atenção. Hoje você passou de manhã, ele estava com dor, você introduziu um opioide, à tarde você passou, a dor melhorou, mas ele ficou na nauseado por causa da terapia que você instituiu. Você precisa dar conforto para ele. A gente pensa muito na dor como sintoma desagradável, mas a gente tem muitos outros sintomas desagradáveis que a gente precisa assistir esse paciente. Então, os pacientes paliativos são, na verdade, os pacientes que deveriam ser os maiores intuitos de vocês em assumir, em cuidar, para que vocês consigam chegar no leito e serem úteis e dizerem: olha, o que é que o senhor está precisando agora? A gente tem o ESAS, que é a nossa escala de sintomas, né, de Edmonton. O que o paciente está tendo de desconforto agora? É dor, é dispneia, é náusea, é vômito, é angústia. Isso faz parte do ESAS também, a gente avaliar essa questão de humor do paciente. Como é que eu posso te ajudar agora? Então, a forma que eu ajudo o paciente e humanizo a atenção agora pode ser diferente do que eu vou fazer às 5 horas da tarde, quando eu voltar para fazer uma reavaliação, né? Então, a questão de humanização nas demências, essa questão eu quero reforçar muito com vocês,
que é tudo dinâmico, que a cada momento o paciente tem necessidades diferentes, a cada momento o cuidador tem necessidades diferentes, a cada momento o paciente tem formas diferentes de expressar as dificuldades que ele está tendo, e a gente precisa estar ali para acolher. Isso que a Érica falou é fundamental. Se eu for esperar vocês se formarem geriatras para dar uma boa assistência para os idosos, para os pacientes com síndrome demencial, Deus me livre de todo mundo que vai precisar de ajuda e não vai ter. Se a Érica for ter que formar todo mundo, paliativista ou médico de família, para prestar uma boa assistência, nossa senhora, a gente não vai poder esperar isso acontecer. A gente tem que munir vocês, acadêmicos, na graduação, para que vocês tenham essa formação, para que vocês estejam nos prontos-socorros, nas estratégias de saúde da família, nos interiores, nas UTIs, nas enfermarias, nos ambulatórios de redes primárias, secundárias, terciárias, e que vocês consigam ter uma boa empatia, uma boa humanização, uma boa relação com o paciente que precisa de cuidados paliativos, e que vocês coloquem isso em prática. Você não precisa ser geriatra nem paliativista para poder fazer cuidados paliativos com seus pacientes. A gente está aqui para formar vocês para isso, para que vocês se interessem por esse assunto e que vocês consigam ser esses instrumentos lá na ponta do sistema onde vocês estiverem, e que os pacientes que passarem por vocês sejam beneficiados por essas atitudes de vocês, né? Até porque isso que a Gabi traz, né, é algo que eu tenho sempre, acho que quase todas as aulas que eu dou, palestra, alguma coisa sobre cuidado paliativo, eu ponho esse slide. Fazer cuidado paliativo, gente, é fazer boa prática médica. A que se destina cuidado paliativo? Ora, aliviar sofrimento. Esse sofrimento, a gente sabe que ele é multidimensional, físico, psicoemocional, social, espiritual. Mas tá bom, é aliviar. Aliviar sintomas. Às vezes, o sintoma total, né, porque está pegando várias dimensões aí do humano, se manifesta no físico, se manifesta na dor, se manifesta naquela náusea, naquele vômito, enfim. E isso a gente é treinado para fazer em qualquer situação. Você não precisa esperar fazer uma super especialização em Harvard, ou seja lá onde for, ou lá na Argentina, no Palio, para se tornar paliativista. Isso você pode e deve fazer. E isso é humanizar a medicina. Isso é tornar humano. Até porque, gente, vamos lembrar que ser humano é verbo. Ser humano é algo que se aprende. É algo que a gente desenvolve, é algo que a gente consegue evoluir, porque nós temos a capacidade de nos compadecermos, nós temos a capacidade, a possibilidade, a potencialidade da empatia. Então, a gente consegue perceber e temos que perceber, estranho seria, ou estranho é, quando não percebemos, cuidado, né? Pode ser sintoma, se as mazelas, o sofrimento não estão nos atingindo, pode ser um sintoma ruim para você, né? Porque tem algo que não está te mobilizando ali. A grande questão da empatia, da compaixão, é que a gente precisa dar conta de ir lá, visitar aquele sentimento, visitar aquele sofrimento, não tomá-lo para si, porque aquele protagonismo é daquela outra pessoa, daquele paciente, por exemplo, mas termos a possibilidade, a capacidade de desenvolvermos ações para tentar melhorar, mitigar, minimizar o sofrimento. E isso é boa prática médica. Isso é ser humano, né? A Ana Cláudia fala muito sobre isso, né? De que vaca é vaca, boi é boi, cachorro é cachorro. Humano é o único que tem um verbo para relacionar, né? Para poder defini-lo. A gente se torna humano. Então, a gente pode humanizar, sim, cada vez mais. A gente deve fazer isso. A gente, ao humanizar o nosso cuidado, a nossa assistência,
A gente está dizendo para o outro que a gente reconhece o outro enquanto humano, porque eu me vejo naquele outro. Eu consigo entender que aquele é um igual e que a gente está ali naquele papel do lado de cá dando assistência, porque nós buscamos essa formação, mas isso não impede de que toda uma rede seja capacitada, de que toda uma rede seja treinada, essa rede de apoio, para cuidar e ajudar a cuidar daquela pessoa. É um conceito que tem sido muito discutido e evoluindo muito, e a gente vai ter uma live disso semana que vem, inclusive, com o Alexandre Silva, que vai ser bem bacana. Um conceito importante é de comunidades compassivas, onde a gente matricia, capacita, treina, mobiliza a comunidade para ajudar nos cuidados dessas pessoas. Isso tem sido, por exemplo, um trabalho fenomenal realizado em favelas, mas isso pode ser muito mais próximo da gente também. Isso pode ser algo no nosso microambiente dos nossos pacientes, onde a gente ajuda a estruturar essa rede de cuidado e ensina e capacita, porque a grande maioria, muitas vezes, né, lógico que não é reducionismo, mas muitos dos cuidados não exigem capacitação técnica específica, exclusiva. Você pode auxiliar, dar um banho, você pode auxiliar as orientações, né, mudança de decúbito, cortar as unhas, dar a presença para o paciente, né, estar ali, o que você precisa hoje? Só que você fica aqui, eu tô ajudar com medo. Na higienização da cavidade oral. Gente, boca. Fica um dia inteiro sem limpar a boca para você ver que sensação desagradável é você ter a boca suja. Gente, você tem um paciente que muitas vezes precisa de auxílio para isso. Então, a gente prestar esses cuidados, a gente não pode esquecer dessas pequenas coisas. Um outro conceito também, que a Erika está falando assim, sobre a capacitação, né? Um outro conceito que eu quero convidar vocês a lerem mais e conhecerem a Cicely Saunders, que é a nossa grande dama dos cuidados paliativos, né, do mundo moderno, que é a grande criadora do hóspice moderno, né? Então, a Cicely Saunders, se vocês colocarem no Google e vocês virem a carinha dela, vocês vão se apaixonar. Você abre um sorriso na mesma hora que você vê o sorriso dela. Então, a Cicely Saunders, ela trouxe um conceito que é importante, que é o conceito de dor total. E a dor total é esse conceito justamente que vem com toda essa bagagem de ser humano que a Erika está falando. Porque a gente tem o componente nociceptivo da dor. A gente estuda isso lá no Guyton. A gente tem também o componente afetivo da dor. A gente tem o componente espiritual da dor. A gente tem o componente psicológico da dor. Então, esse conceito de dor total é muito importante na humanização do cuidado com o paciente. Por quê? Porque eu preciso entender a dor dele no seu conceito mais amplo. Então, muitas vezes, a Erika falou também sobre essa questão da gente na nossa família. Muitas vezes, tem uma pessoa na nossa família que começa a ter algum problema de saúde, faz alguma coisa, aí começa a querer falar de morte com você, né? Chega para falar de morte com a gente. O que é a primeira coisa que a gente fala? Ai, pai, vira essa boca para lá, Deus me livre, deve ter falando esses assuntos. Para de falar besteira, bate na madeira, eu não gosto que você toca nisso. E, na verdade, quando a pessoa fala sobre as questões que são importantes para ela e que estão relacionadas à morte, às vezes aquilo é importante para dar conforto e humanização para ela naquele momento. Então, é uma pessoa, um ente querido, que está esperando um momento para poder expressar um desejo de se reconciliar com alguém. É uma pessoa que está preocupada em como vai deixar as finanças para todo mundo e está com medo de perder faculdade mental. A gente tem que pensar, gente, que assim, a gente tem tido cada vez mais pessoas com reservas cognitivas enormes, profissionais capacitados, com ensino superior, doutorado, pós-doutorado, que se percebem
perdendo cognição, e aquilo é extremamente angustiante para ele, e ele quer organizar a vida para poder deixar tudo pronto para quando ele já for progredindo essa perda. Uma outra coisa que eu quero convidar todos para assistirem, assim, tem dois filmes que são muito emblemáticos em síndromes demenciais. Um é o filme que eu mais chorei até hoje em toda a minha vida, que eu fui pega totalmente desprevenida, que foi O Diário de uma Paixão, né? Então, quem tiver aí tranquilo para assistir, assista. E o outro é Para Sempre Alice, né? Que rendeu Oscars e que é muito interessante porque é uma professora universitária, uma pessoa com altíssima reserva cognitiva, que se percebe tendo os lapsos, né, de memória anterógrada, que são bem característicos do paciente com doença de Alzheimer, e ela começa a se desesperar naquele momento. Então, essa questão de ver o paciente como um todo, de permitir o paciente se expressar, permitir o paciente falar sobre o processo que ele está vivendo, como é que o senhor se enxerga nisso, seu fulano? Como é que o senhor recebe esse diagnóstico? O que, que o senhor está sentindo? Tem alguma coisa que o senhor queira falar? Tem alguma coisa que o senhor queira compartilhar comigo, com seu filho que está aqui junto com o senhor, né? Então, são coisas importantes. E eu quero só dar uma pincelada, que a gente está com o tempo já avançado, mas uma coisa que eu não quero deixar de falar, que passou aqui pela minha cabeça, que é de um paciente que eu atendi recentemente, que a gente fala muito sobre comunicação de más notícias, né? Então, eu também quero convidar vocês a lerem um pouco mais sobre o protocolo SPIKES, que é um protocolo de técnica para ajudar a comunicação de más notícias. O diagnóstico de demência é um diagnóstico que é extremamente difícil de ser dado, e lembrar que tem no protocolo SPIKES, algum dia, se vocês quiserem que a gente converse um pouco sobre isso também, a gente tem um momento em que a gente avalia até onde o paciente deseja saber do que ele tem. Então, a gente tem que lembrar que é direito do paciente saber tudo que ele tem, desde que ele queira saber, ok? Então, isso é importante. Muitas vezes, a família quer fazer o que a gente chama de círculo do silêncio, que é omitir, que é esconder coisas do paciente. Isso a gente não pode permitir que aconteça, porque é um direito legal do paciente. A gente tem que sempre conversar com a família sobre, explicando a importância do paciente participar daquele processo. Então, às vezes, me perguntam muito isso quando eu dou aula de comunicação de más notícias. Ah, mas então é um direito do paciente, então o médico tem que impor isso, esse direito. Aí, não, a gente nunca, em cuidados paliativos, deve entrar em embate, em litígio. A gente sempre tem que conversar. Então, a família chega para você, muitas vezes, querendo fazer o círculo do silêncio, que é essa omissão, ou esconder um diagnóstico importante, muitas vezes, na melhor das intenções. Então, é assim, olha, ele vai sofrer muito, eu não vou conseguir lidar com a tristeza que ele vai ter diante desse diagnóstico, e a gente explicar, olha, o diagnóstico é dele, é ele que tem que ser o ator principal da vida dele, ele que vai passar pelo tratamento, ele que vai passar pelas fases, então é importante que ele saiba, e a gente conversar com a família sobre isso, né? Mas a gente lembrar que muitos pacientes não desejam falar sobre isso. Muitos pacientes têm um bloqueio em relação ao diagnóstico de demência, ao nome Alzheimer. E se ele demonstra para você que aquilo é uma coisa com a qual ele não consegue lidar bem, você deve, sim, conversar. Às vezes o paciente não quer ouvir o termo Alzheimer, mas ele consegue lidar com o fato de a memória estar ruim. Então, a gente vai usar esse remédio aqui para a memória. Mas a gente não vai usar esse remédio aqui para o Alzheimer, porque aquilo pode ser muito agressivo para ele, aquele termo. Então, são nuances que somente a consulta, somente o tempo consegue fazer com que você entenda quem é seu paciente, até onde ele está capaz de chegar, até onde ele quer chegar, né? E aí, uma outra coisa que passou pela minha cabeça aqui agora, que eu não quero encerrar essa conversa sem falar um pouco com vocês, é sobre infantilização do idoso, tá? Porque é muito comum o paciente com demência, a família falar que o paciente virou uma criança. O paciente falar que ai, voltou a cuidar de um bebê. E, gente, um paciente idoso com síndrome demencial é um paciente que tem uma história imensa de vida por trás. É um paciente que traz uma bagagem, uma história. É um paciente que tem muito mais anos que nós, muitas vezes. Que nós, muitas vezes, sempre, porque a gente ainda não é idoso, né?
muitos médicos idosos atendem pacientes com demência mais jovens, mas a gente tem que respeitar a história do paciente. A gente tem que respeitar o fato de aquele paciente não ser uma criança. Infantilização do idoso é uma forma de maus-tratos. Então, muitas vezes, isso também é feito de uma maneira carinhosa, de uma maneira para tentar, né, acariciar o paciente ou fazer um agrado para o paciente, mas, gente, o paciente idoso não é um paciente criança. O paciente com demência não é um bebê, não vira um bebê, você não vai cuidar de um bebezinho de novo, não. Isso não vai acontecer, você vai cuidar daquele paciente, de uma pessoa que tem uma história e que essa história precisa ser respeitada, tá bom? Acho que é mais ou menos isso que eu queria compartilhar um pouquinho com vocês. Queria agradecer a participação de vocês duas, foi muito bom, eu acho que foi muito engrandecedor, assim, coisas que às vezes a gente não discute, que a gente não fala e que precisamos saber. Como vocês mesmas falaram, todos os médicos, todos os acadêmicos têm que saber dessas questões, não só os especialistas, né? Então, os meus colegas fizeram algumas perguntas já, previamente. E, assim, a maioria delas, eu percebi que são mais para a gente entender melhor o Alzheimer, né? Que é para a gente saber como que esse paciente vai chegar até a gente. Então, é a primeira, que aí vocês podem escolher quem pode responder, é quais fatores que mais favorecem a ocorrência da doença de Alzheimer? Quer falar, Gabi? Quer falar, então? Eu tenho viés. Essa questão da doença de Alzheimer, meninos, é muito comum chegar no nosso consultório, né? Olha, como é que eu posso prevenir Alzheimer? Como é que eu posso prevenir demências? Olha, minha mãe tem demência. O que que eu faço, né? Então, assim, as demências precoces, e a gente tem as demências precoces como aquelas que têm instalação antes dos 65 anos, muitas delas têm alguns determinantes genéticos que aumentam a suscetibilidade dos parentes de primeiro grau, principalmente, de evoluírem com aquela demência também, tá? Algumas alterações que porque seriam aulas, né? Anatomopatológicas mesmo, encefálicas, que têm genes relacionados de deposição de placa beta-amiloide, de uma série de coisas que favorecem esses parentes de primeiro grau a terem as doenças. Então, a gente tem que ter esse alerta com pacientes que têm familiares com demências precoces, abaixo de 65 anos. Mas, ao longo dos anos, o maior fator de risco, né, que o paciente começa a ter é a própria idade. Quanto maior a idade, maior o risco de ter a doença de Alzheimer. E a gente, para prevenir Alzheimer, não tem como correr do que vocês não querem ouvir. Quem tem diabetes, tem que controlar diabetes. Quem tem hipertensão, tem que controlar hipertensão. Quem tem dislipidemia, tem que controlar dislipidemia. Fazer atividade física, corrigir déficit auditivo. Então, a gente tem uma correlação importante de déficit auditivo, principalmente hipoacusia, com o desenvolvimento de síndromes demenciais, Alzheimer, principalmente. Então, para você prevenir, você precisa se cuidar. Você precisa se cuidar em termos metabólicos, principalmente, e fazer atividades que façam aumento de reserva cognitiva, né? Então, você falar línguas é importante. As pessoas têm muito, assim, apego a palavras cruzadas. Gente, palavras cruzadas, muitos idosos decoraram todas as palavras cruzadas que eles fazem. Então, aquilo deixa de ser completamente uma atividade de exercício, de tarefa, de reserva cognitiva. Então, a gente tem que incentivar o paciente a se manter ativo. A gente fala muito isso. Hoje, a gente fala de envelhecimento ativo e não de envelhecimento saudável só. Envelhecimento ativo, ele engloba o envelhecimento saudável. Eu preciso estar saudável e eu preciso me manter ativo na sociedade. Então, participar das atividades, ficar por dentro do noticiário, ler, explorar essa reserva cognitiva da melhor forma possível, tá? Mas, para prevenir Alzheimer, não tem segredo. Eu não tenho substâncias, medicações que possam ser preventivas. A gente tem que fazer esse acompanhamento e cuidar da parte de saúde física, principalmente metabólica, déficit auditivo e aumentar a reserva cognitiva. Eu queria só fazer uma complementação, por conta que eu brinquei que eu tenho um viés, eu tenho dois vieses, na verdade. Eu tenho o viés do paliativo, né, que me coloca num cenário, assim,
de quem vive aquela, especialmente mais a fase final, embora a gente já falou que paliativo não é exclusivo para a fase final de vida. E aí a gente vê uma série de coisas acontecendo com o paciente, onde muitas vezes ele vai se arrependendo da vida que ele deixou de ter, da vida, das coisas que ele deixou de fazer. O meu outro viés é familiar, né? Acho que muitos de vocês sabem da minha história, eu já devo ter contado para alguns de vocês, eu já vi na minha aula onde eu conto da minha biografia, da minha história, que a minha mãe teve uma demência precoce. E aí, então, isso já me garante alguma genética. O meu interesse secundário em formar bons paliativistas é que vocês vão cuidar de mim. Então, a gente precisa entender o presente da vida. Por isso que chama presente. Estar presente no presente. Meninos, quantas vezes eu falo com vocês de manejo dessa ansiedade, né? Essa coisa que nos transporta sempre para o futuro. Hoje mesmo eu falei com essa turminha, alguns de vocês. A gente está sempre 5 minutos à frente. Ou uma semana, ou um mês, ou alguns anos à frente. Né? Se jogando para aquele futuro que nem existiu e perdendo a oportunidade do presente. Isso em todos os aspectos. É uma reflexão bem profunda, na verdade. Isso em todos os aspectos da vida. Né? Da sua vida profissional, nas relações interpessoais, na sua relação consigo mesmo, né, de entender o que, que faz sentido para você. Eu não estou fazendo apologia aqui, a vida louca, né, assim, ai, carpe diem e dane-se o resto, e ok, vamos viver sem pensar no amanhã. É isso, mas é viver de uma forma coerente com seus valores, com seu sagrado. Né, aquilo que te conecta com o seu sagrado, com aquilo que te dá sentido à vida, para que você possa aproveitar esse momento, para que você possa aproveitar esse presente. Porque como a Gabriela falou, infelizmente, não tem prevenção do ponto de vista... Específica. Específico, médico, medicamentoso, desculpa, que não, você vai fazer isso aqui e vai evitar de ter Alzheimer. Você pode... às vezes evitar, retardar o aparecimento ou de uma forma, talvez, né, de elaborar melhor essas reservas cognitivas. Mas até agora a medicina ainda não tem um tratamento, né, que realmente resolva. Então, é extremamente importante a gente aprender a lidar, a fazer manejo de estresse, porque isso tem relação com todo o restante da nossa saúde, como um todo, né? De como a gente controla as nossas taxas, de como a gente mantém-se em níveis adequados glicêmicos, lipídicos, de perfil lipídico, enfim, tudo isso que pode ser fator predisponente, né, ou para piora dos quadros demenciais. E acho que isso é algo que a gente precisa reforçar muito, muito mesmo, porque perdemos, talvez, muito dessa capacidade de vivermos o presente e de entendermos por que, que eu estou presente nesse presente. Por que, que ele chama presente? Né? E eu falo muito isso para os internos. É uma pressa de formar. Eu quero... Gente, você está com pressa. A sua formatura vai chegar. Você vai sentir uma falta de estar com os colegas. A gente viveu esse ano de pandemia, o afastamento físico, tanto que faz falta um abraço, você está com seus colegas, você está dividindo tudo, aquela olhadinha assim, eu faço anamnese, você faz exame físico, você vai estar daqui a pouco sozinho e você vai falar assim, gente, meu sonho era estar aqui com fulano de tal, minha super dupla, para poder fazer o raciocínio junto comigo, para a gente poder compartilhar as coisas, para poder... eu trazer um lanche que eu comprei e a gente dividir. Gente, não tenham pressa. Façam as coisas na hora das coisas. Deixem as coisas acontecerem. A formatura vai chegar. É o que a Erika falou, vivam o presente. Aproveitem cada módulo. Você está no módulo 5 querendo chegar no 6, e aí você chega no 6, você quer estar no internato, aí você quer acabar o internato, aí você quer entrar na residência.
Gente, vivam as etapas, com tudo que as etapas têm a oferecer para vocês, porque não volta, não volta. Vocês vão cada um para um canto daqui a pouco e vocês vão estar desejando estarem juntos, como vocês vão estar, se Deus quiser, nesse próximo ano, no próximo semestre. Todo mundo, sei lá, com vacina, sem vacina, como é que a gente vai estar, mas espero que estejamos todos bem e todos juntos. Então, vivam, vivam isso tudo, né? É importantíssimo. É isso. Vou passar para a próxima pergunta agora. Até que a gente já falou um pouco sobre isso, mas acho que seria interessante diferenciar, né? Quais são as diferenças entre a demência e o Alzheimer? Como diferenciá-los? Então, a demência é um quadro, as síndromes demenciais são um quadro muito mais abrangente em que você tem um declínio cognitivo observado e documentado. E para você ter um diagnóstico de síndrome demencial, você precisa que esse declínio cognitivo documentado tenha impacto na funcionalidade do paciente, que é a capacidade daquela pessoa exercer as atividades cotidianas. Dentro das síndromes demenciais, a demência mais incidente e prevalente é a doença de Alzheimer, tá? Então, o Alzheimer é um tipo de demência, a mais comum delas. E uma coisa importante da gente dizer também é que eu falo muito isso para vocês, isso inclusive vai ser minha aula do SESMED do ano que vem. O que é comum é diferente de ser normal. Então, é muito tido como, é normal o idoso caducar, era o que antigamente se chamava de demência senil. Não, não é normal o idoso caducar, tá? O envelhecimento, ele vem acompanhado de lentificação de raciocínio, de alterações cognitivas que não levam a declínio cognitivo e a impacto funcional. Essa lentificação pode ocorrer com envelhecimento, isso pode fazer parte do envelhecimento normal, mas a demência não faz parte do envelhecimento normal. Então, na grande maioria das vezes, o que é dito como demência senil é doença de Alzheimer, na grande maioria das vezes, ok? Então, não é normal idoso caducar, não é normal idoso ser tristinho, não é normal idoso sentir dor, são coisas comuns, mas não são coisas normais. A gente tem que identificar, diagnosticar e tratar esses processos de doença, porque alteram a qualidade de vida do paciente. Eu quero que o meu paciente viva mais e viva bem, não quero que ele viva a qualquer custo. As custas de dor, as custas de depressão, nada disso. Então, eu preciso ter esse cuidado. Certo. A próxima pergunta é... É verdade que as mulheres têm mais chance de desenvolverem a doença de Alzheimer? Quer falar, Érica? Pode falar, Gabi, você tem mais propriedade. É porque as mulheres vivem mais, meninas. As mulheres são mais longevas. Tá? Então, a gente tem que o nosso processo de envelhecimento, no Brasil, inclusive, é um processo feminilizado, porque a gente tem essa longevidade maior entre as mulheres. Então, assim, o número de mulheres adoecidas lá na frente vai ser maior justamente porque elas vivem mais, ok? Agora, acho que já foi falado também, mas eu vou perguntar essa também, que é qual a importância e o impacto de atividades físicas, atividades didáticas, leitura, para diminuir a futura perda de memória, assim por dizer. Toda. Então é isso, é o que você pode fazer. É o que você pode fazer para se proteger. É se alimentar bem, fazer atividade física, não ser sedentário, cuidar das suas multimorbidades. Na geriatria, a gente usa muito mais o termo multimorbidades do que comorbidades, porque nem sempre as doenças são relacionadas entre si. Então, se você se cuidar, e se você não for para essa medicina que quer te dar coisas, assim, mágicas, fáceis, milhões de seguidores no Instagram, porque você vai ter uma fórmula milagrosa. Gente, não existe fórmula milagrosa na vida. Não existe medicina anti-aging, exatamente. Anti-aging, inclusive, existe um parecer do CFM condenando medicina anti-aging. Isso é proibido ser feito. Gente, envelhecer não é uma doença. Envelhecer é uma fase da vida. Então, as pessoas querem tratar... É melhor envelhecer do que morrer cedo.
Exatamente, exatamente. Começando por aí. Se você não quer envelhecer, então você morra. Porque se você não morrer, no meio do caminho vai acontecer de você envelhecer, entendeu? Então, o anti-aging, as pessoas querem tratar o envelhecimento como se o envelhecimento fosse uma doença, e não é, tá? Então, não existe, ó, esse negócio de pedir 472 milhões de exames complementares, usar 1 milhão e 252 mil comprimidos, cápsulas, manipulados. Gente, não tem como fugir. É atividade física, se alimentar bem, cuidar das doenças que forem aparecendo no seu organismo e vá em frente, ok? Manejar o estresse. Manejar o estresse, saúde mental, que também é uma morbidade muito, muito importante, né? Cada dia mais importante. Tratar doenças de caráter mental, fazer o tratamento é fundamental, né? Ter o insight, buscar ajuda. Isso tudo é o que vai te proteger, é o que vai te dar qualidade de vida. Certo. As perguntas, elas acabavam meio que entrando nessa mesma questão, sabe, de como prevenir e tudo. Então, é isso. Se vocês quiserem fazer mais alguma consideração final. Quero agradecer demais o convite, estar aqui com vocês, falar que vocês me conhecem, vocês sabem que eu sou super aberta, super disponível. O que eu puder ajudar, sempre eu vou estar aqui para ajudar vocês. Qualquer dúvida que vocês tiverem, se cuidem. E, gente, se eu puder deixar só uma mensagem final, além da questão dos filmes, que é uma dica, além de conhecer a Cicely Saunders, além de conhecer a ABRAS, que a gente tem a Associação Brasileira de Alzheimer, que está presente em 21 estados, inclusive em Goiás a gente tem. Se alguém quiser o contato da ABRAS, daqui de Goiás, eles fazem eventos, fazem grupos com cuidadores. É uma associação bem atuante, muito importante. Além de falar sobre isso, eu quero terminar falando sobre o que eu comecei. Nunca, em uma consulta com um paciente idoso, seja ela ambulatorial, no pronto-socorro, na enfermaria, na instituição de longa permanência, que é o que se chamam abrigos, né? Nunca ignorem a presença do paciente. O idoso nunca pode ser ignorado. Ele pode estar com uma demência já moderada, avançada. Ele pode não estar ali participando do que está acontecendo, mas faz parte da sua avaliação e da sua humanização, da sua empatia, você se dirigir a ele. Seu fulano, tudo bem? Eu sou a doutora Gabriela. Tudo bem com o senhor? Como é que o senhor está se sentindo hoje? Tem alguma coisa te incomodando? Se dirija ao seu paciente. É muito triste as consultas e as avaliações que a gente observa em que o paciente é ignorado, gente. Isso é inadmissível, tá? Inadmissível. Então, sempre, em qualquer situação, você foi avaliar um paciente que te chamaram para dar um parecer, o paciente está em delírio, está desatento, ele não está, ele está rebaixado, está sonolento, se dirija a ele. Seu fulano, tente despertar, tente estabelecer comunicação. Isso é imprescindível, ok? O meu recadinho final, além de agradecer, né, estar junto aí com vocês e disponível também, porque eu acho que a gente, até por ser egressa aqui, eu e a Gabriela, a gente tem uma paixão muito grande pelas nossas atividades e estar junto com vocês. E por ter passado por esse tipo de formação, a gente sabe exatamente o que é que vocês estão, né, aqui vocês estão sendo expostos e aprendendo e tudo mais, e saibam que vai dar certo, vai funcionar. Nós temos um privilégio de um curso muito bem desenhado, estruturado, independente de pandemia, antes, durante e depois. E isso vai ser essa conversa, essa possibilidade, né, a gente desenvolver sobre relação médico-paciente, sobre grupos Balint, isso é de uma riqueza que talvez nesse momento vocês ainda não tenham muita dimensão, mas quando vocês começarem a atuar verdadeiramente na prática clínica, vocês vão perceber isso. Uma coisa que eu quero só puxar brasa para minha sardinha, né, é que dá para fazer tudo isso, essa atenção como um todo, né, integral, cuidar do paciente,
em domicílio também, gente. Vamos lembrar de que é possível promover atenção domiciliar de qualidade. É possível prestar essa assistência, um tipo de assistência médica também, em domicílio, que é o locus do paciente. E é algo extremamente enriquecedor. E só para dar um exemplo, que enquanto a Gabriela estava falando, eu lembrei aqui de uma situação sobre essa coisa de estabelecer contato, de falar com o paciente, ainda que ele esteja aparentemente, né, sem contatos. É muito interessante você lidar com um paciente demenciado. Recentemente eu acompanhei a fase final de vida da mãe de uma amiga, colega, professora, e antes dela estar bem, no finalzinho, um dia eu cheguei lá, e já ela praticamente em mutismo, mas muito naquele ninho, naquele meio, né, com as mesmas pessoas, e já não estava falando. E na hora que eu cheguei, que eu me apresentei, que eu falei bom dia, ela, opa, bom dia! Né, há um despertar, há uma conexão. É muito importante a gente não subestimar o paciente, né? E ainda que ele não esteja verbalizando ou pretensamente não compactuando, a gente vai percebendo que há dimensões, até misteriosas às vezes, que permeiam essa relação e que você pode achar um caminho ali. De promover um bom cuidado. Isso é feeling, é desenvolvimento de competências, é possível a gente promover esse tipo de assistência, né, esse tipo de estar junto em todos os cenários, não é só no hospitalar ou só no ambulatorial, mas também no domiciliar. E é algo que vocês podem, assim, se entregar com muita vontade, que não vai faltar oportunidades de vocês exercerem essa medicina humanizada. Obrigadão, um beijo. Obrigada, professores. Queria agradecer em nome da turma pela disponibilidade de vocês e por essa aula incrível. Eu acredito que, assim, agora vocês possibilitaram que o nosso PIC fosse fechado de uma maneira satisfatória, porque a gente não trabalhou só alguns aspectos, a gente trabalhou tudo que foi possível trabalhar em torno desse assunto, pelo menos na minha concepção. Então, queria agradecer muito a vocês duas em nome da turma. E é isso. Muito E tem só obrigada mais pela um recadinho. disponibilidade. MSF é Médico Sem Fronteira. Não existe medicina de saúde da família, medicina de família e comunidade, ok? É que muitas vezes coloca os seus nomes aí. Lá no folder saiu assim. Não, ok. Um beijo, Obrigada, professor. Muito um obrigada beijo. Um mesmo. beijo. Beijo, Érica. Beijo. Obrigada. Beijo, Fiquem com Gabi. Deus. Tudo de bom. Valeu. Beijo, querida, com Deus. Amém.